Fala rapaziada, sou Brani Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E, gente, seguinte, mano. Pra quem não sabe, eu estava viajando esses dias pra trás. Quem ainda acompanha o canal aí viu, né, os vídeos de viagem que saíram, os vídeos da gente na praia. Foi muito legal, a gente fez muita coisa legal, de verdade. Foi muito legal mesmo, quer ver? Olha só. Editor, coloca uns takezinhos da gente na praia, só pra galera entender do que eu tô falando. Abri outro e agora eu acho que eu quero entrar agora, dessa vez. Posso entrar? Não, não. Ela não quer deixar eu, ela quer só ela. Agora ela quer. Quando a água vier, você vai lá e balança a mão na água. Meu Deus. Destrói a piscina dele, pô. Não. Destrói. Não, gente, eu tava acabando. Não. Não posso, não. Pô, destruíram minha piscina e saíram correndo, velho. Qual a necessidade? Tava tão marcadinho, bonitinho. Caraca, a Lívia tá ficando muito legal. Ela tá ficando igual a sereia. Sim. Olha isso. A carinha dela. Tá parecendo mesmo. Tá ficando igual a sereia. Sai, sai. Pois é, rapaziada. Foi bem legal mesmo. E só que é o seguinte. Foi a primeira vez que a Lívia foi com a gente em uma viagem, tá? Foi a primeira vez que a Lívia viajou com a gente, de fato. Inclusive, olha quem que apareceu ali. Aqui eu não quero nem mostrar, mano. Não, vou mostrar. Vou mostrar porque a gente tem que tomar vergonha na cara. Olha essa bagunça. Sim. É a nossa bagunça. Bagunça de viagem, não é, Lívia? Quem fez isso aqui? Foi você. Foi nós. Foi nós. Ela conseguiu sair da minha zoeira, porque eu ia falar zoando que foi ela, que a gente não fez nada, mas ela conseguiu sair da zoeira falando que na verdade não foi ela, foram nós, né? Todos nós fizemos isso. Enfim, rapaziada, ó, seguinte. Lívia, você sabe que eu e a Dinda, a gente vai ter que fazer outra viagem esse mês, né? Você já tá sabendo, né? Só que, infelizmente... Vai ser sem mim. Vai ser sem você, exatamente. Mas por quê? Porque você tem escolinha, não é? Você tem escolinha, você tem algumas coisas pra fazer. Não vai dar pra você ir com a gente dessa vez, não é? Inclusive, eu não quero nem dar spoiler de pra onde a gente vai, não. Porque eu quero que seja surpresa, tá? Mas essas temporadas de viagem, vocês estão curtindo tanto. Que, mano, eu quero fazer direto aqui no canal pra vocês. Eu gosto bastante, vocês gostam bastante. Todo mundo gosta, todo mundo sai ganhando, tá ligado? Seria melhor se fosse com a Lívia, né? Só que, infelizmente, dessa vez você não vai poder ir, né, Lívia? Mas... a próxima vez, quando a gente for, você vai com a gente? Mas não vai... mas não, eu acho que não vai dar. Não, não é agora, não. Nessa vez que a gente vai sem você, não. É depois. Você vai com a gente de novo? Eu quero. Então, você quer... eu quero... ela deve estar pensando que é essa vez já. Não é essa vez, é a próxima. Você vai com a gente. Quando você estiver de férias, por exemplo. Entendeu? Pra gente brincar e se divertir, pode ser? Toca aqui então. E, Lívia, é o seguinte, eu vou ter que abandonar vocês um tempinho, tá? Até antes mesmo da gente fazer essa viagem, sabe por quê? Porque eu tenho que fazer umas gravações lá na casa do Enaldinho, sabia? Eu sei. Você conhece o Enaldinho? Conheço. Você gosta dos vídeos dele? Gosto. Inclusive, eu também gosto. Eu não assisti os vídeos dele, mas só que eu sei. Inclusive, ela nunca assiste os vídeos dele, mas ela sabe, entendeu? Mas é porque eu acho que ela ainda não tá também, né, na idade de assistir os vídeos e tudo mais, de entender direitinho tudo que tá acontecendo. Mas, Lívia, assim que você crescer mais um pouquinho, você vai gostar demais dos vídeos que a gente faz lá. É muito legal mesmo. Só que assim, infelizmente, eu vou ter que ir pra lá por um tempo e aí eu vou ter que abandonar vocês. Oh, Lívia, não chora. Não, mas é só por um tempinho. É só por um tempinho. Ó, deixa eu te falar. O dia que você quiser, eu vou marcar com o Enaldinho pra você ir lá conhecer todo mundo lá das gravações. O que que você acha? Legal. Você acha legal? Só que infelizmente não dá pra ir dessa vez. Dessa vez eu vou ter que ir sozinho, porque é o seguinte, como eu vou viajar, eu tenho que ir mais vezes lá pra gente gravar vários vídeos antes de eu viajar, porque senão eu vou ficar com saudade. Você entendeu? Senão eu vou ficar com saudade de ir pra lá. Oh, meu Deus, a carinha dela, gente. Enfim, gente, eu tenho que falar isso com a Lívia e tô gravando, porque, tipo, ela não tem noção que ela vai ter que ir embora pra casa dela. Entendeu? Lívia, você vai ter que ir embora, Lívia. Mas é por causa disso, eu vou ter que ir lá gravar com o Enaldinho, entendeu? Só que tipo assim, também se for parar a pensar, né, rapaziada? É normal, a Lívia, querendo ou não, ela não mora aqui, né? Oi? Eu não gosto do Enaldinho. Você não gosta do Enaldinho? Por quê? Tá roubando você da gente. Peraí, você não gosta do Enaldinho por quê? Porque
porque tá roubando você da gente. Tá roubando eu de vocês? Ah, meu Deus do céu. Ah, não, aí eu não aguento não, gente. Aí eu não aguento não. Ela falou que ela não gosta do Naldinho porque tá roubando eu delas. Ele não tá roubando, Lívia. Relaxa. Não, não precisa ficar assim. É só um tempinho. É porque eu fiquei um tempinho com vocês. Aí agora eu vou ficar um tempinho com ele. Entendeu? É só um pouquinho. A cara dela, gente. A cara dela. Não fica assim. Ó, vou fazer um trato. Eu vou fazer um trato com você aqui agora e você vai ter que fechar o trato comigo. É o seguinte. Eu vou ficar um tempo com o Enaldinho. Gravando lá com o Enaldinho e tudo mais. Inclusive, você já falou bastantes vezes que você gosta muito dos vídeos dele e gosta muito dele. Agora ela tá falando isso aí, ó, só porque eu vou ficar um tempo com ele. Eu vou ficar um tempo com ele, gravando e tudo mais. Depois eu vou viajar. E aí, assim que eu voltar, a gente vai fazer muita brincadeira juntos. Eu, você e a Dinda, o que você acha? A gente vai viajar, a gente vai no parque, a gente vai vários lugares juntos. O que você acha? Legal? Oh, meu Deus, mas ela ainda tá tristinha. Fica tranquila, viu? Prometo que a gente vai fazer muita coisa junto ainda. Deixa eu até falar com a Natália aqui, ó. Acho que ela não vai nem acreditar. Amor, você tá no banheiro? Não. E você vai sair quando? Daqui a pouco. Ah, você acredita que a Lívia não falou que não gosta do Enaldinho? Por quê? Só porque eu vou ter que ficar um tempo lá gravando com ele, amor. Não acredito. Sério, vem cá pra você ver. É sério, você acredita? Sério, Lívia? É só porque eu vou ter que gravar lá com ele. Lembra que eu te falei que eu vou ter que passar uns dias lá gravando com ele e tal? Antes aí ela ficou brava? Ela ficou brava. Ela disse que não gosta do Enaldinho porque ele tá roubando eu de vocês. Ah, faz sentido, né, Lívia? Ah, você vai concordar com ela agora? Ué, verdade. Tô brincando. Aí, Lívia. Ela concordou, Lívia. Que isso? É a cara dela. Não, gente, vocês têm que entender. Oh, não, mas eu entendo. É um pouco com a gente e um pouco gravando, né? Exatamente, porque eu falei com a galera que a gente vai fazer outra viagem. Não falei pra onde ainda. Eu já contei, sabia? Você já contou? Já. Não, amor, não era pra você ter contado, não. Olivia, você sabe pra onde que é? Porque a gente vai? Ah, oh, você também sabe? Pra onde que a gente vai, então? Deixa eu ver. Pra outra praia. Ó, oh, como é que você sabe? Quem que te falou? Ninguém, mas só que eu sei. Ah, ninguém falou tá pra ela. Tá vendo? Ela já sabe. Ó, oh, vocês estão sabendo coisa demais, viu? Eu vou ter que esconder mais segredo de vocês. Vocês estão sabendo coisa demais. Vamos pra outra praia mesmo, entendeu? Porque a gente gostou de praia, a gente gosta de praia. É gostoso, dá pra fazer tudo que a gente faz aqui, só que mais ainda, tá ligado? Então a gente vai pra praia de novo. Só que vai ter um convidado especial. Vai ter uma pessoa que vocês gostam demais. Amigo meu. Oi? Você já sabe quem é? Não fala, não revela pra galera. É segredo nosso, pelo amor de Deus. Pelo menos esse segredo ela tem que segurar, né, gente? Pelo amor de Deus. Eu sei aí. Não, não, você não vai falar, pelo amor de Deus. Mantém segredo. Olha. É porque, gente, vai uma pessoa com a gente, um convidado muito especial. Que, assim, eu já viajei com ele outras vezes, obviamente. É uma pessoa, assim, que eu gosto demais. Gosto demais de viajar com essa pessoa. É uma pessoa muito tranquila pra viagem. Uma pessoa que me ajuda muito, que a gente se ajuda. Viajar sem ele é pior do que viajar com ele. Quer dizer, parece que é ruim viajar com ele, mas viajar sem ele é ruim, viajar com ele é bom. Entendeu? Basicamente isso. Claro que não é ruim, né? Eu fui com meus pais essa última vez, foi muito bom, muito gostoso mesmo. Mas agora eu vou com ele, com um amigo meu. Enfim, comenta aí quem vocês acham que vai viajar comigo. Vocês conhecem, tá? Vocês conhecem. Comenta aí, eu quero ver quem que vai acertar. Trollou, né? É verdade. É uma pessoa que já nos trollou uma vez. Ela usou o português certinho, cara. Você tá muito bom no português, hein? Já nos trollou. É melhor do que falar já trollou nós, não é? O vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham curtido. Foi mais pra gente pegar a reação da Lívia vendo que eu vou ter que abandonar ela por um tempo, né? Ela e a Natália. Porque eu vou ter que ficar um tempo gravando lá com o Enaldinho. E depois a gente já vai ter a viagem, tá? Então, mano, eu espero que vocês tenham curtido. Se inscreve no canal se você não for inscrito, porque tem 2 vídeos por dia saindo aí e estão muito legais, velho. Muito legais mesmo. Inclusive, quando chegar essa maratona de vídeo na praia de novo, que já não vamos esperar nem um mês, já vamos voltar pra praia, vocês vão curtir bastante, que eu vou fazer muita coisa diferente, tá? É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Até o próximo vídeo e tchau.